Vou falar da biodiversidade. A Caatinga tem um mínimo do dobro da biodiversidade do resto do mundo. É um negócio incrível. A Caatinga é incrível. É. E a Caatinga ela tem as cactáceas, que a Poliana falou. Ela tem as plantas anuais, que nas crescem, reproduzem e morrem. Quando? Quando tem chuva. É. Aí tem gente que acha que na Caatinga não chove. Chove. Só que chove em 4 meses. E o resto do ano não chove. Então, nesse período de 4 meses, ela vai nascer, crescer, reproduzir e vai morrer. E tem as plantas arbóreas, velho. Você está andando no meio da Caatinga, tem árvore gigantesca. Você fala, como que tem uma árvore na Caatinga?